Say what? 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 You think I'm bluffing? Say I got nothing? I'm on the button, the dealer button, B -b -b button. Hmm. Raise. That's right. I said raise. Hmm. All in. That's the audience. That's the Muito bem, muito bem, piores da semana 30 tá começando na sua tela Na tela da TV Poker Pro Coisa linda, hein? Olha só, o prodígio com o Rei Valete de couve Deu aquela catucada, aquela sapecada O TG, por que que não vai ao in? Por que que não vai ao in? Porque ia tomar call de qualquer jeito, né? Ia tomar call de qualquer jeito, né? Aí o jogador, uh... Do Small Blind faz o serviço que ele tinha que ter feito antes, ele dá a cópia, porque também não dava pra dar fold demais. Mais um bravo guerreiro, mais outro bravo guerreiro. E aí, Foldou. Vamos lá, tudo na tela. 10, 2 e 6. Aí pra gente falar. Ai pai tchau, pai, tchau, pai, tchau, pai. Que hora papai! Flash. Pra de não bate nada, né? Tá perdendo para todo mundo. Vai fazer, fez um Royal Flush. Um Royal Flush. O menino Prodígio, o menino Robin, né? Enfrentou um Rei, hey Rei, hey, um 4 e 6. 4 e 6 é uma mão muito boa. Inclusive para explodir essa mão, né? É realmente muito criativo, né? O jogador que vê um jogador que tem mil fichas, dez blinds da Reis de 3 Blinds, um call, e ele estoura tudo com 4 e 6. É um gênio, né? É um cara que tem que ganhar aí o prêmio Nobel do pôquer, né? E a jogador com o Rei hey Rei hey, sobrou a tristeza pra ele e um Royal Flush para o meu amigo Prodigio. Vai pra galera, prodígio Vende o sítio, mamãe. Bom, está valendo, está valendo, solta aí, toca o negócio aí, liberta DJ. O meu amigo Adsk. Testemunhou essa. E quando um jogador testemunha, a Bad Beat é, é séria, viu? O bicho pega. O nego fica nervoso, fica nervoso. Né? Jogador da Race de 40, o TG toma uma senhora, volta, uma senhora chapelada, né? Uma senhora penteada na moleira da Call. Da qual por quê? Porque ele tem a e o cara tá com 2 e 7 e tem que ganhar, né? Porque é o seguinte, eu vou explicar pra você como é que funciona o jogo de pôquer, certo? O jogo de pôquer, certo? É, o jogo poker texano, né? Como os outros gostam de falar. O blind tá 10 20, o cara faz 40, você vai ter que ir all-in com 2 e 7 se você quiser ganhar. Porque se você dá, só, só der callzinho, você não ganha a mão, Entendeu? Porque vai bater 3 6 e 2, é o cara vai apostar, você vai falar, pô, o cara tem, né? Vou largar, eu vou ver mais uma. Vai bater um 10. Melhor é ver cinco cartas. Cinco cartas de uma vez só, porque aí você tem muita chance, a chance é muito boa de ganhar. Cinco cartas. E é o que acontece aí, né? inexoravelmente, né? Você vai ganhar, e esse é o segredo do jogo de poker aí que eu queria falar para vocês. 2 e 7 vai com tudo, vai com tudo que você ganha. Tudo. Pô, cara, tu quer ver uma máscara? Eu vou vir sua casa. Show! Colocou, Rodrigo Maia colocou mais uma para nós, hein? Vamos lá, meu amigo. Gabi Boido. Gabi Boido. Boido. <laughs> Gabi Boido. <laughs> Vai quebrar a firma, né? Gabi Boido. <laughs> Belíssimo nick, né? ele tá selecionando bem, né? O nickname, o meu amigo Gabi Boi, está aí com o Rei Dama e ele pune, ele pune, quer entrar de límpico. Gabi Boido não vai acontecer, viu? O Gabi Boido dá mais punição que a rota aqui nas ruas da cidade de São Paulo. Olha só o que acontece: o Gabi Boido pune e faz trinca, Rei 3 e Rei. Tá bonito, aí, Gabibo? A gente tá pra, pra, pra ir pra galera, né? Seu Mu foi premiado, sua agressividade vai lhe consagrar. O que acontece? Precisa apostar mais, Gabi Boa, porque ninguém vai acreditar que você tem o rei. Mas apostou é, 200 fichas, né? Tomou call e aí o jogador agora. Da Reis, é, tá, parece que ficou ruim pra você viu, Gabi Boido. Mas o Gabi Boido nada teme, né? Afinal, ele é o Gabi Boido, né? E aí o que acontece? Os dois jogadores dão um call nele, um jogador abre rei e dama ali pra empatar com ele, e o outro abre 6 e 7, né? 6 e 7. É legal, foram deixando o menino ficar na mão, né? Dá check no flop, o cara fica na broca, fala: bom, se bater essa broca, eu ganho muito dinheiro, né? Porque eu, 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 sou, eu tenho. Tem uma boa ligação aí com a máfia das brocas. E aí bateu a broca e ele ganhou mesmo. Gabi Boido pelo menos ficou com ficha, né? Tá com 200 fichas aí. E dá pra construir o um império. Mas vamos apostar. Faz trinca, aposta, garoto. Aposta porque... E empatar no máximo também, né? Uma coisa que, que acontece. Vamos pra próxima. Vamos pra próxima que essa foi feia demais. Gabi Boido. <laughs> Vamos lá mais uma com o meu amigo Marcos, Marcos Costa. Marcos Costa está em todas, hein? Ele torce para o Corinthians, vai Corinthians. Vamos ver. Olha só, aquela mão, né? 10, 20, cara da Reis de 40. Um col, dois cós, três cós, quatro cós. Mas na tabela de cós. O Marcão foldou, rei hey, Del Marcãozinho, jogo duro, hein, meu parceiro, mas tudo bem, testemunha, te pelo é menos vai testemunhar grandes acontecimentos aí, né, o que importa é isso, né, eu sou vivido e eu já falo o que, que importa é isso, o que importa é vivenciar, muitas vezes, né, ter a grandeza de se retirar, para de falar a frase feita e vamos narrar, a mão, porque já tem mais de 10 all-ins aí, né, 4 all é isso? jogador 5 foldou, começou todo sarceiro e, e foldou, que é uma constante no pôquer. Vamos lá, o in Dami 4, 2 pares, 2 e 10, flush draw, 3, 3, trinca, vai ganhar, perdeu! Perdeu porque bateu uma dama no river. E o Dami 4 foi consagrado no gramado mais cotado, mais amado, Dami 4. Detalhe aí para o valete valete, ficando na terceira colocação. E o Ace 10 que tinha flush draw aí, não, não pintou nada para você, viu? Limpou todo mundo da m 4 e agora, imagina se ele vai foldar da m 4 nunca mais folda da m 4 porque olha, porque uma vez eu tinha da m 4 ganhei uma nota, não foldo nunca, viu? Ei, beleza. Bem puxado, viu, parceiro? Obrigado, Marcos Costa. Anda, trabalha, anda, venga, toma. A partir de agora, aqui no Piorão, Zé Canino, meu. Ele que é sócio aqui do Piorão, do Piores da Semana. É, Zé Canino está aí na tela. Fazia tempo, hein, que a gente não via Zé Canino. Essa fera aí, meu. Olha aí, Zé Canino com um par de nove. Agora vai, em Zé. Agora o mundo lhe pertence. Ele entra na mesa como se o mundo lhe pertencesse. Agora não vai ser diferente. Encontrou dois, dois. Está tranquilo, garoto. Vai, vai para o abraço que esse é seu. Não foi. O cara flechou com dois de ouros, hein? Coisa linda. Fez nut flush. Nut flush. Nut flush. Nut flush. Nut flush Começou, é um outro outro. Outro. Flash com dois. dois né? não, não, é brincadeira. É brincadeira. É brincadeira. No comentário do vídeo, vocês vão falar: Nossa, Vitão, é Nut com dois? Claro que não, cara! Um dois, um dois, né? não, é brincadeira, cara. Claro que não! né Mas pra ganhar do Zé Canino, né? Com um dois. Um dois não, é não, é brincadeira, Ganhou aí com dois de ouro, os dois dois. É um macho esse aí, hein? Bem puxado. Ô, Zé Canino, vai se benzer, vai tomar a benção, vai. Vai quebrar essa casinha de caboclo que se abate sobre a sua vida nos panos, meu garoto. Eu falo porque eu sou vivido e eu tenho que falar mesmo. É isso aí, galera. Vamos, lá, vamos, vamos dar prosseguimento. Muito bem, piores da semana, live, chega o LAPT Medellín Heads Up, transmitido pela TV Poker Pro em HD, com narração minha. Olha só essa mão, Weider Gutierrez de preto contra o venezuelano Miguel Moscoso, vai da novela, vai lá Vitão! ao in call, senhoras e senhores. Tem ao in call, podendo-se decidir o LAPT de Medellín, com emoção, com o jogador chorando, o Wader cumprimenta o jogador venezuelano, que o abraça. Vamos lá, olha o pódio, a câmera 2, câmera 2, isso aí, as e 8 do Wader Gutierrez, 7 8 do venezuelano. Olha só, tá dominado, as valete 6, as valete 6, olha só, turn card 1-4, um tem a chance ainda, river card 1-5. Um é, e o venezuelano dobra suas fichas aí, hein? Que momento, senhoras e senhores, o que é isso que está acontecendo aqui, hein? É, não pode comemorar antes, né? Não pode comemorar antes, não. Alguém deve ter achado na torcida que tinha completado um flush ali que era impossível de ser completado, porque comemoraram antes mesmo. É, estranha essa mão comemorada antes. E o venezuelano foi foi dar os parabéns para ele no flop. Você viu você não? É, no flop ele chegou parabéns. Você viu que o Eder não quis não no primeiro quis. momento da mão, depois aceitou. E o ele aceitou. também não abraçou ele não. Né? É, depois <laughs> aceitou, é. Ah, que, isso. que isso, hein, gente? O que estamos vivendo Nossa, aqui nesse dominando no flop, acerta o top pair. Hunter, Hunter Straight para salvar. Salvou. É, então praticamente empatados agora. Piores da semana. Pois é, né, gente? Que coisa essa mão, né? O Eider Gutierrez dominando com seu Aiz 8. O venezuelano tentou abraçar ele, ele não, não fez aí. É, é, do, no, o pôs resistência ao abraço, porque até sem fala aqui, né? Depois de uma mão dessa. O venezuelano até de bom humor ali acabou acertando uma sequência. São coisas que acontecem aí. Você vê numa mesa final, né? Todo mundo, todo mundo já no prêmio, já no dinheiro. Presta a ganhar um LAPT, o Eder Gutiérrez. Mas ele acabou ganhando esse LAPT mesmo, viu, gente? Ele acabou ganhando. Você acompanha tudo na tela da TV Poker Pro comigo, Leonardo Bueno, Fábio Mamute e nossa grande equipe. Essa entrou para o piores da semana. Gente, muito obrigado. Pelo prestígio, pelo carinho, vamos pro próximo, vamos para o próximo. Piores da semana fica por aqui, mas volta semana que vem. Tchau, tchau, gente. Que Bad Beat, hein? Tá doido, cara. Que isso. As piores da semana! <laughs>